Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Vem, pode vir pra frente aqui. Olha, eu sei que vai demorar pra você. Caramba, mano. Você é o primeiro a ver, viado. Caralho, olha meu. Isso, viado. Você consegue ver isso aqui? Essa é a nossa tá nova casa. Mano. Não, calma. Corta a parte. Faz um pi. Não fala, viado. Não pode chorar. Caralho, viado. Essa é a minha primeira. Olha, viado. Eu achei a casa. Viado. Mano, olha isso, viado. Que casa gigante, mano. Mano, esse aqui vai meu carro novo, rapaziada. É hoje, mano. É nesse momento agora, tá ligado? Posso ver? É agora? Já tá saindo fumaça. Essa fumaça do meu carro? É do motor. Posso ver? Ah, viado, deixa eu ver, mano. Olha lá, é agora. Não, pode olhar. Faz as honras, Renan. Mano, seja bem-vindo, rapaziada. Esse aqui é o nosso novo jet ski 2021. Renan do céu, eu tô apaixonado, não quebra não. Renan. Mano, é vermelho com preto, rapaziada. Olha isso. É o nosso novo jet ski, tá 0 horas, rapaziada. Começar esse vídeo hoje pra vocês, mano. Já me dá uma emoção, tá ligado? Gente, sem muita enrolação, mano. Sejam bem-vindos ao meu carro novo, rapaziada. Mano, é um Camaro do modelo mais novo que existe, gente. Rapaziada do céu, mano. Me lembro da primeira vez que eu comprei um Camaro e trouxe ele aqui. Mano, eu juro pra você que eu não sei como começar esse vídeo. O que eu falo nesse vídeo. Mas, mano, esse aqui, rapaziada, é meu carro novo, mano. De verdade mesmo, eu não sei nem como começar, não sei nem o que falar, velho. Eu tô aqui no mesmo lugar onde eu comprei meu primeiro Camaro. E, gente, eu tô muito, muito, muito feliz, velho. Giving to the lesser fire. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Ladrão Hornet, rapaziada, mano. Hoje, mano, sejam muito bem-vindos ao meu carro novo, rapaziada. Isso mesmo, mano, é um Jaguar F-Type. Nossa, rapaziada! Mano do céu! Olha isso aqui, rapaziada. Mano, você não mintou, não. Viado, que faixa preta louca é essa, mano? Nossa, eu nunca fiquei do lado, ficou muito bom. Mano, que top, mano. Começando mais um videozão pra vocês aqui no canal do Ladrão Hornet. E, rapaziada, mano, tá hoje é dia de carro novo. Mano, rapaziada, hoje é dia de carro novo.
tava sabendo grossa, rapaziada. Mano, eu tô muito feliz com essa nova conquista, mano. A minha nova Saveiro grossa, que eu vou fazer um mega projeto mandelão, tá ligado? Seu mano. Agora, rapaziada, não tô nem acreditando, mano. Bota pra torar o som, velho. O bagulho deve ser forte pra caramba, rapaziada. Agora é só descer o bagulho na zero. Tá pronta, fi. Meu amigo do céu. Nossa, ficou pronto rápido, velho. Mano, o bagulho ficou brabíssimo, velho. De verdade. Nossa, mano. Chama. Mano, de verdade, o bagulho deve ser brabo demais. E eu fiz um pendrive de mandelão pra você de presente. Mentira. Verdade. Duvido. Ih, aí, seus ossos. Beleza. E aí, galera? Ai, meu Deus. Chega em brasa e dá choque no seu sistema. Hoje eu te levo pra casa, só não me arruma problema. Do vídeo eu te botar e eu bato com pressão. Tá tudo posicionado, coronado, meu aliado. Vai pro seu lado e vamos dar sarrada de lado. Chame! Mano, na moral, viado. É hoje, rapaziada. Mano do céu, chama no novo farol já do carro. Shingles, I'm trying to see action. Mama, what's happening? Told on me hazy, it's driving her crazy. She know that I'm packing, trapping. The law of attraction. Run up my coattail. Wanted too badly, I left it in Raleigh. She bugging, she calling a hotel. She know me so well. She know I'm looking for love in all the wrong places. I caught her. Mano, comprei! Brigadão, nego! Amém, fica com Deus! Valeu, negão! Valeu, olha lá, rapaziada! A BMW tá indo direto agora pra casa, mano! Vem, Coronado! Traz a braba, traz! Mano, o Coronado tá dirigindo a BM primeiro que eu, velho! Mano, vamos levar embora, é nossa! Electric movement. You see the
I've been counting down the days to get out. I've been looking for a way from this town. And you're too far away to help me now. So I'm counting down the days to get out. 'Cause I need to learn to forget everything that drags me down. I need to forget everything. Você já tá chorando. Nossa, é, vamos nessa. Tchau, gente. Fica com Deus, tá? Vamos ir, porque agora eu tô... A gente tá muito atrasado. É, chegou a grande hora. As famílias ali. Tchau. Amém. Maria, deu certo. Vai, vai ser. Meus amigos, chegamos no México. Nossa, que top, mano. Chegamos. Ai, meu Deus do céu. Demorou, mas chegou. Amigos, saímos, estamos em terra mexicana, não sei nem como que eu digo. E arriba! Muitas graças, muchacho. Já vai? Já vai? Já chega tropeçando, já. Você viu o tamanho da banheira? Uhum. Mano, você viu a sacada lá fora? Não vi, como que é? Grande, hein? Já vamos ver, já vamos ver. Mano do céu. Rapaziada, que quarto de hotel bonito, velho. De verdade mesmo. Nossa, e aqui fora é muito calor. Nossa, mano, é muito grande, rapaziada. Que lugar bonito, velho. De verdade. Sério, mano, esse lugar aqui é incrível, mano. É pra você tirar suas férias de verdade. Porque, mano, é muito bonito. E agora, vou pular na piscina. Quer pular comigo? Não, vou ficar um pouco aqui tranquila, depois eu pulo. Vai tomar um solzinho? Sim. Mano, esse sol, rapaziada, de dois dias, eu já tô um pimentão camarão, velho. Eu vou ficar pra dentro da água. E, mano, vamos curtir a nossa série, vai, Renan, então. Ui, pode meter a câmera. Mano, vamos ver. Nada. Aí não consigo abrir. Abriu. Gente. Oh, meu Deus, mano. Ó, não, é pra Nath. Ah, lá. Mano, fica vendo, ó. Tadá! O que tá escrito? Ah, porra! Não! Não!
A Thumb! Agora... Não, gente, é. É só uma surpresa. Não, Renato! Ah, Renato! Chegou ontem, olha, falta a gente. Eu recebi, eu que chamei ele pro México. Eu chamei você, o pão. Não precisa ter nada pra mim, ô trouxão. Ah, mas não é nem que terminou o jogo, então, mano. Então vai lá, eu vou estar pra você, mas fica devagar, já. Então vai. Eu vou fazer o quê? Não, eu vou estar lá em cima. Não, ainda não vai ter o jogo? Vai. Então vai? Então vai, então. Vai, Renan. Vai. Vai, Rê. Aí, consegui, aí, ó. Vai. Não! Pegou. Não pegou mesmo? Vai, japonês! Manda boa! Levei uma tijolada no peito. Ah, que cuzão! Agora. Parece uma casa, mano. Eu nunca vi um apartamento grande desse jeito. Leo, nossa, a toma da cozinha, rapaziada. Léo. Oi. Tem essa oração, não. Esses quadrinhos. Misericórdia. Não tem foto. Moça, você alugou uma casa assombrada pra nós, não, né? Não. Não, né? Beleza? Não. Pelo jeito eu vou ficar sozinho. Por quê? O Léo. Faz sim, então. Você fica com esse quarto aqui, o Renan fica com aquele. Hã? E o Bruno? Fica o Bruno Corona? É. Por quê? Como posso explicar essa parte? O quê? Não entendi. Parece que eu fui trocado já. Nossa. Tá no final da tarde, já são 5h23 e o lugar fecha às 6 horas, quase que a gente não chega a tempo. Aí foi, ó, fechou? Rapaziada, aqui está, mano. O casaco do time dos caçadores de lendas. Mostra essa pra mim, chefe. Olha esse aqui do Renan, mano. Eu bordei o nome de todo mundo aqui atrás. E na frente, eu coloquei, mano, o símbolo dos caçadores de lendas. Que coisa mais perfeita. Eu fiz um pra cada um da casa. Mano, ficou incrível, de verdade. Tem alguém acordado? Ô, vagabundo, tô vendo você, Léo. Quem tá aí? Quem tá aí? Eu, o Gui Gabs. Eu, o Gui Gabs. Gui, o Gui, abre aí. Gui. Peraí, você vai achar que é. Ai, gatinho da mãe. Apareci, Gui. Eu vi. Oi, Gui. Carai. Lanterna. Oi, gato. Ai. Deus, você tava em São Paulo, não? Tava. Peraí. Fala baixo, viado. Tô bem escondido, mano. O que você vai fazer acordar até agora? Quem interrompeu o coito? Ó, tá coito, né? O Gui é a fêmea da relação. Tá ligado? Giving to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. Nossa, velho, que se ferrou, velho. Não! Não! Mentira! A Thumb! Não! Quebrou a minha! Tá bom! Amigos! Não fui eu, não. Renato, você me paga, mano. Falei, rapaziada, eu não sei se eu rio, se eu choro, se eu choro de verdade, ou se eu mato o Renato, ou se eu pego esse jogo dele e pulo lá no lago com a rampa do Thiago. Olha o que ele fez com o meu carro e, tipo assim, aconteceu isso. Deixa chegar mais perto, mano. Vai quebrar o radiador. Vai. Deixa chegar mais perto. Ajuda aqui, Adinho. Vai agora, gente. Vai. Ai, foi! Tem que aprender a dividir o pão.
pão. Aham. Ah, vocês já jantaram. Mas isso aqui é lanche, não é pão. É, o... É, pão, é, o... É, mano do céu. Tem pedaço de pizza. Nossa, comeu, ti? Comeu. Comeu. Eu falei, comeu, velho. Velho do céu, esse lanche quase que não chegou a tempo. Oi! Velho do céu, abre aí. Tá todo mundo bem preparado? Pra ver o Renato dando muro. Ô, dando na porta dos carros fazendo drift. Ah, Renato, mano, nós estamos... Mano, uma equipe inteira só pra ver você fazendo drift. Nossa, mano. Que vergonha, viado. Mano, vai ser uma pressão em cima de você. Eu quero comer. Vamos comer então, vamos. Meu. Tá, rapaziada, dá uma volta nos boxes. É isso aí. Rapaziada, se liga só no Bravo, fi. Cheguei, meu lindo, cheguei. Mano, cheguei hoje mesmo. Chegou na hora, hein? Cheguei na hora? Chegou na hora, velho. E aí, nego? Vamos, agora deu uma esquentadinha na embreagem, né? Vou dar uns 5 minutinhos aí. Nossa, mano, eu quero ver muita pizza, quero ver muito evento. Mano, obrigado pelo convite. Para, mano, seja bem-vindo. Nossa, velho. Obrigado de verdade, mano. Nossa, papai. Vamos, nossa, mano, hoje tem muito rolê. Vai lá, nego. Você viu que falou que vai entrar na minha mão, mano? Ele é massa também, né? Ei, eu sou uma moça também. Ah, mulher! Não, vamos. Mano do céu, vamos ver se tá forte. Tá, quantos cavalos tá tendo? Cara, ele tá com 400. Tá prestando atenção, mano. Chamou. Chamou. Nossa. Vai. Não, aí não, Coronado, aí é plástico, meu Deus. Não, eu vou colocar no ferro lá dentro, Corona. É isso, aqui, ó, nesse aqui. É. No meio do rabicho vai dar. Gatinho. Vai que vai dar certo. Depois eu mando essa roda pra arrumar, já era. E já. O pneu perdeu. Rapaziada, averiguamos que estamos fodidos. É verdade. Isso aí nós já tínhamos visto cedo. Fudeu. Ó, rapaziada, a gente vai tentar fazer meio que uma rampa improvisada aqui, ó, pra roda tentar subir e ficar mais alto pra gente encaixar o macaco. Porque como o carro tá muito rebaixado, não tem como colocar o macaco aqui embaixo. Vai, Léo, essa é a hora. Vai, como é que vai. Você tá subindo o morro? Aí, mais um pouco, vai! Mais! Olha isso que tá. É, filho, agora a gente troca a roda e a gente monta naquela. Dá da mesa, vem pra cá. Quase que passou. Eu sou gêmeo. Agora sobe nessa. Não, acho que é melhor continuar naquela lá, porque vai que amassou aquela, sabe? Não, não. Não amassa não. Não, tem que subir nessa, porque depois como que eu vou sair? Como assim? Vai ficar fazendo a mesma coisa que tá acontecendo. Você não vai sair, vai ficar lá. Ele é tudo louco. Esse é tipo assim... Ai, meu Deus do céu. Socorro. Caí dentro do mato. Ó, que esse tema arrancinho. Boa. É. Eu acho que, tipo assim, se do jeito que tem, né? Colocar o macaco já. Eu acho que funciona. Tipo, sem subir em roda nenhum. É. O foda é que é meio arriscado, mas tá paradinho. Não, já tá no jeito. Acho que é só colocar o macaco, mas com muito cuidado pra... Vai que escapa, né? Vai com o freio de mão. Vai freio de mão puxado. Nossa, meu plano é genial, viado. Deu certo, deu certo. Você é muito gênio, Coronado. Já dá pra eu participar do Largados e Pelados. É? É?